Olá, sejam todos bem-vindos ao meu canal Gorete Fernandes Ateliê. Este é o terceiro e último vídeo desta linda toalhinha em crochê. Espero que vocês estejam gostando. Vamos lá? 13ª carreira. Então, aqui, ó, nós terminamos, né, aqui, nós tínhamos feito 3 pontos altos, 3 juntos, 3 pontos altos e 5 correntinhas, pra ter finalizar aqui a carreira. Então, nós estamos aqui. Aqui, a gente vai inserir a agulha nesse espaço, fazer aqui um ponto baixo. Vamos subir 6 correntes, 3, 4, 5, 6 correntes. E nesse espaço aqui, nós vamos fazer um ponto baixo, um ponto alto. Um ponto alto, tá? Vamos fazer uma correntinha e no próximo espaço de 3 correntinhas, nós vamos fazer um ponto alto, 3 correntes e no mesmo espaço, outro ponto alto. Uma corrente. No próximo espaço, formado aqui pelas 3 correntinhas, nós vamos fazer um ponto alto, 3 correntes e outro ponto alto no mesmo espaço. Uma corrente. Vamos vir para esse próximo espaço, vamos fazer um ponto alto, 3 correntes e um ponto alto nesse mesmo espaço. Uma corrente no próximo espaço de 3 correntinhas, vamos fazer um ponto alto, 3 correntes e outro ponto alto. Vou mostrar para vocês como ficou. Nós ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, né? Só que separados por uma corrente. 5 correntes. E nesse joguinho aqui de pontos altos, nós vamos fazer 2 pontos altos, 2 pontos altos. Vamos fazer 3 pontos altos, que vamos fechar todos eles juntos. Então, nós fazemos um e não fechamos, vamos para o outro, fazemos 2 e não fechamos, e no próximo fazemos 2 e não fechamos. Ficamos aqui com nossas 4 argolinhas e vamos fechar todas, né? Todos de uma vez só. Vamos fazer então mais 2 pontos altos. Vocês podem reparar que nós vamos reduzindo, tá? Nós começamos com 12 e aqui nós estamos com praticamente. Nós começamos com 12 e aqui estamos praticamente com 5. Então, nós vamos fazer 5 correntes, 2, 3, 4, 5. E chegamos de novo nesse conjuntinho aqui de argolinhas. Então, nós vamos fazer no primeiro espaço um ponto alto, 3 correntes e um ponto alto. Uma corrente no próximo espaço. Um ponto alto, 3 correntes e um ponto alto. Uma corrente, vamos para o próximo espaço, vamos fazer um ponto alto, 3 correntes no mesmo espaço. Um ponto alto, uma corrente no próximo espaço, um ponto alto, 3 correntes e um ponto alto, opa, aqui não fechou, uma corrente no próximo espaço, um ponto alto, 3 correntes. E um ponto alto.
5 correntes. E aqui nós vamos fazer 2 pontos altos. 2. Aqui nós vamos fazer 1 ponto alto, vamos tirar essas duas laçadas, ficamos com 2. Vamos pro próximo ponto, fazendo como se fosse um ponto alto, tiramos 2 laçadas, ficamos com 3. E vamos pro próximo ponto de base. Subimos, tiramos 2 laçadas e ficamos com 4 laçadas. E vamos tirar todas de uma vez só. E vamos fazer mais 2 pontos altos completos aqui. 1 e 2. 5 correntes. Tá, e nós vamos chegar, então, naquele mesmo joguinho, fazendo a mesma coisa que nós já fizemos aqui. Ok? Então, esse aqui é o motivo da nossa 13ª carreira, tá? Eu vou dar continuidade aqui na minha, e quando eu estiver aqui no finalzinho, eu volto pra gente terminar junto. Chegamos ao fim aqui da nossa 13ª carreira. Vamos fazer 5 correntes. E aqui na terceira correntinha, vamos finalizar com um ponto baixíssimo, ok? Então, vamos para nossa 14ª. Vamos inserir a linha aqui, agulha, desculpa, e vamos fazer aqui um ponto baixo. Vamos fazer 3 correntinhas mais 3 correntinhas, 6 correntes. E aqui, ó, dentro desse mesmo espaço, vamos fazer um ponto alto. Vamos fazer 3 correntes e vamos pro próximo espaço, onde nós vamos fazer um ponto alto, 3 correntes e um ponto alto. Achei esse ponto alto aqui tão frouxo, vou repetir ele aqui. Vamos fazer 3 correntes. No próximo ponto, vamos no próximo espaço, vamos fazer um ponto alto, 3 correntes e um ponto alto. 3 correntes. No próximo espaço aqui, nós vamos fazer um ponto alto, 3 correntes. E um ponto alto no mesmo espaço. Um, dois, três correntes. Vamos entrar aqui de novo. Vamos fazer um ponto alto, 3 correntes. E um ponto alto no mesmo espaço. Então, ficamos aqui, ó. Com 5 espacinhos aqui, dentro dos mesmos espaços embaixo, certo? Aqui nós vamos fazer 5 correntes, 2, 3, 4, 5. E nesse espaço aqui, nós vamos continuar fazendo aquelas diminuições, né? Aqui nós vamos fazer um ponto alto completo. Aqui nós vamos fazer um ponto alto, mas nós não vamos fechar ele, vamos tirar só duas argolinhas, né? Vamos fazer aqui novamente, vamos tirar 2 argolinhas, vamos ficar com 3. Vamos ir pro próximo ponto, vamos fazer um ponto alto, tirando 2 argolinhas,
E no final, vamos tirar essas quatro juntas. Certo? E vamos fazer um ponto alto aqui. Mais um ponto alto. Então, nós vamos ficar com um ponto alto, a junção dos três pontos altos e mais um ponto alto. Cinco correntes. E chegamos aqui novamente, né? Nesse bloquinho aqui. Então, nós vamos pegar o primeiro espacinho aqui com três. Com três correntes, e vamos fazer um ponto alto, três correntes e um ponto alto. Três correntes para separá-los. Vamos para esse próximo espaço aqui, e vamos fazer um ponto alto, três correntes. E nesse mesmo espaço, outro ponto alto. Três correntes. Nesse outro espaço aqui, nós vamos fazer um ponto alto, três correntes e outro ponto alto no mesmo espaço. Três correntes. Vamos para esse próximo espaço. Um ponto alto. Três correntes. Três correntes e um ponto alto. Temos mais um aqui. Três correntes. Nesse espaço, um ponto alto, três correntes e um ponto alto. Então, é esse aqui o motivo dessa décima quarta carreira, tá bom? Eu vou dar continuidade aqui na minha carreira e volto para terminar, para fechar ela aqui com vocês, tá bom? Chegamos aqui, então, no final, né, da nossa 14ª carreira e vamos, então, fazer o nosso fechamento aqui com ponto baixíssimo na terceira correntinha. Vamos, então, para nossa penúltima carreira, né? A 15ª, isso. Então, nós vamos inserir a agulha e fazer aqui o nosso pontinho baixo. Vamos fazer seis correntinhas, três, quatro, cinco, seis. E aqui, nós vamos fazer um ponto alto. Cinco correntes, uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Chegamos aqui naquele espacinho com três correntinhas e vamos fazer aqui um ponto alto, três correntes e um ponto alto. Cinco correntes novamente. Um, dois, três, quatro, cinco. Chegamos aqui nesse espaço também de três correntinhas e vamos fazer um ponto alto, três correntes e um ponto alto. Cinco correntes. E nesse espaço aqui, nós vamos fazer um ponto alto,
Nossa, enrolou. Só um pouquinho. Nós vamos fazer aqui um ponto alto, três correntes, um ponto alto. Cinco correntes, três, quatro, cinco. E nesse último espaço aqui, nós vamos fazer um ponto alto, três correntes e um ponto alto. Essa parte aqui, ela vai fazendo uma onda assim, sabe? Ela vai fazendo uma curva no trabalho, fica bem legal. Caiu aqui a agulha. Agora, nós vamos fazer cinco correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. E aqui, nesse espaço, aqui, ó, aqui equivale a três pontos altos. E nós vamos fazer esses três pontos altos naquele esquema de juntos, né? Então, nós vamos fazer aqui, começar fazendo um ponto alto, só que você faz pela metade. Vamos no próximo, fazemos um ponto alto e não terminamos. Vamos no próximo, fazemos um ponto alto e ficamos aqui com quatro laçadas e retiramos todas elas de uma vez só. Praticamente fechamos aqui, tá vendo? A redução total. Vamos fazer cinco correntes, três, quatro, cinco. E aqui, vamos fazer novamente aquela sequência, ó. Um ponto alto, três correntes, e dentro desse espaço, novamente, um ponto alto, certo? Cinco correntes, três, quatro, cinco. Aqui, nós vamos fazer um ponto alto. Três correntes e um ponto alto. Cinco correntes. Nesse próximo espaço, vamos fazer um ponto alto, três correntes e um ponto alto. Cinco correntinhas. Cinco correntes. Aqui nesse espaço, vamos fazer um ponto alto, três correntes e um ponto alto. Cinco correntes. Nesse próximo espaço, um ponto alto, três correntes e um ponto alto. Não sei se tá dando pra ver aí. Ó, vira um leque, né? E aqui nós vamos fazer cinco correntes. E aqui nós vamos fazer aquele três pontos altos, só que fechados juntos. Então, vamos fazer um, tiramos duas laçadas, deixamos duas, vamos pro próximo, tiramos duas laçadas, deixamos duas, vamos pro próximo, tiramos duas laçadas, deixamos duas. Ficamos aqui com quatro laçadas, tiramos todas de uma vez só. E vamos continuar. Três, quatro, cinco. Então, é isso, gente. Esse aqui é a nossa décima quinta carreira, tá? Eu vou dar sequência aqui no meu trabalho, volto pra gente finalizar essa carreira e começar a fazer a última carreira. Bem legal, né? Até já! Bom, já cheguei aqui, né, ao final da 15ª carreira, né? Fiz aqui cinco correntinhas e vamos finalizar aqui na terceira correntinha, né, do início aqui do trabalho.
Então, vamos fazer agora a nossa última carreira. Que maravilha, né? Então, nós vamos fazer primeiro aqui um ponto baixo aqui, né? Colocamos a agulha. Fazemos três correntes. Certo? E aqui, nós vamos fazer um ponto picô a partir dessas três. Então, nós vamos fazer uma, duas, três, tá? Na quarta correntinha daqui pra cá, ó. Na quarta, a gente vai de baixo para cima, a gente vai inserir a agulha, puxar, tá vendo? Como se fosse um ponto baixo, é um ponto baixo e a gente fecha. Então, nós fizemos um picô. E vamos fazer nesse mesmo espaço um ponto alto. Deixa eu mostrar para vocês como ficou. E nós vamos fazer então sete correntes. Três, quatro, cinco, seis, sete. Chegamos aqui nesse próximo espaço e vamos fazer então um ponto alto, três correntes para a gente fazer o picô. Voltamos aqui bem no finalzinho do ponto alto, puxamos e fazemos, fechamos aqui com um ponto baixo. Voltamos para o espaço. E fazemos um ponto alto. Vamos fazer agora sete correntes, três, quatro, cinco, seis, sete. No próximo espaço, a mesma coisa. Um ponto alto, um picô. E um ponto alto. Sete correntes, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Nesse espaço, nós vamos fazer um ponto alto, um picô. E um ponto alto. Olha aqui. Sete, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntes. Aqui nós vamos fazer novamente um ponto alto. Três correntes. Na verdade, é um picô. E um ponto alto. Agora, nós vamos chegar nessa parte aqui, ó. Então, como é que nós vamos fazer? Nós vamos fazer uma corrente. Vamos chegar aqui nessa pontinha aqui dessa peça, nessa junção, não sei se deu pra ver. E vamos subir um ponto alto. Vamos subir três correntes e fazermos também aqui um picô. Uma corrente. Nós vamos voltar no mesmo espaço e vamos fazer um ponto alto. Uma corrente. E aqui dentro do próximo espaço, nós vamos fazer um ponto alto, um picô e um ponto alto. Não sei se deu para pegar aqui o trabalho, deixa eu mostrar aqui direitinho. Só aqui que a gente difere, tá vendo? A gente coloca uma corrente, um ponto alto, um picô, um ponto alto, uma corrente. O resto da carreira é sempre sete correntes, um ponto alto, um picô, nesse espaço de três correntinhas, tá? Um ponto alto, um picô, um ponto alto, sete correntinhas. Então, vamos fazer? Daqui a pouco eu volto pra gente finalizar o trabalho, a carreira e o trabalho, tá bom? Até já!
Não cheguei aqui no final, né? Da última carreira, né? Aqui eu já fiz, aqui eu fiz uma corrente e vamos juntar aqui na terceira correntinha que nós iniciamos aqui a carreira, certo? Então, chegamos ao fim. Eu vou cortar aqui a linha direitinho e volto para mostrar para vocês a nossa toalhinha. Até já. Bom, gente, tá aqui o nosso trabalho já pronto, já finalizado. Não sei se dá para vocês, né, verem como ele é lindo, né? Muito delicado. Aqui ainda tem o fio, né, que eu vou depois cortei aqui, né? Finalizei. Depois a gente vai esconder aqui na peça, tá? Mas é uma toalhinha linda, muito delicada. Eu, pelo menos, particularmente, eu acho ela muito, muito linda. Não sei se deu pra pegá-la toda, tá ok? Então é isso. Esse é o nosso trabalhinho já finalizado, tá? Eu vou trazer outras toalhinhas. Para quem gosta, né, de toalhinhas. E vocês também podem escrever aí no canal, né, que tipo de trabalho vocês gostariam, né, que se fizesse aqui. Tá bom? Gente, muito obrigada e até a próxima.